Boa noite, amigos. Esse vídeo é um vídeo direcionado mais precisamente à nossa amiga Ana Ribeiro, CE, simples assim, é de Capistrano de Abreu. Estou mostrando aqui para ela essa senhora, que daqui a pouco nós vamos falar com ela, e mostrando um pouco aqui do império que foi construído aqui na rua onde moro, por um cidadão chamado Manuel Passos, que nasceu aí, exatamente aí em Capistrano de Abreu, ó, que eu vou focar aqui, tudo foi ele que construiu, ó, certo? Patrimônio construído pelo seu Manuel Passos. Aí vamos aqui, tudo patrimônio do seu Manuel Passos. Aí são os filhos, os netos e os bisnetos já morando aqui. Boa noite, quem estiver devendo pensão alimentícia, se esconda. Aqui patrimônio também de filhos e netos e bisnetos do senhor Manuel Passos. E aqui mais uma casa do senhor Manuel Passos também, filho dele mora aqui, o seu Zé Vandir, que é o dos homens o mais velho. E ali também vocês podem observar tudo o patrimônio do seu Manuel Passos. É aqui uma grande vila que ficou para os netos, né? E bisnetos, aliás, bisnetos dele moram aqui. É, e alguns netos também. E tá aqui, vamos dar aqui um zoom na placa aqui onde tem o nome da vila. Do senhor Manuel Passos. Vila Manuel Passos, homem nascido aí em Capistrano de Abreu. Agora nós vamos bater um papo rapidez ali com a filha dele, para nos falar mais um pouco, que é para que a turma aí de Capistrano de Abreu saiba um pouco, né, da história de seus filhos que vieram para cá e fizeram história. Dona Ivanilde é filha do seu Manuel Passos, né? E são exatamente 22 horas e 43 minutos, ou seja, 10 horas e 43 minutos da noite ela está aqui nesse comércio dela, que é o comércio que mais vende aqui, que abre mais cedo e fecha mais tarde. Boa noite, Dona Ivanilde, tudo bem? Boa noite. A senhora chegou aí em Capistrano de Abreu alguma vez? Chegou? Cheguei. Ia mais o papai. Era mesmo, rapaz, que coisa, hein? Me diga uma coisa, Dona Ivanilde, e os seus avós a senhora chegou a conhecer lá? Todos os meses o papai ia lá. Ah, é? Todos os meses tinha que deixar uma besteirinha para a vovó e o vovô. Era mesmo? Biscoito, era. E ele me levava. Lá para Capistrano de Abreu. Então a senhora conhece a cidade, né? É. Me diga uma coisa, e o nome do seu pai era? Era Manuel Passos. É. Mas o nome do pai dele era Manuel Alves da Silva. Seu Manuel Passos, seu pai nascido em Capistrano de Abreu. E o seu avô Manuel Alves da Silva também nascido lá em Capistrano de Abreu. E a sua avó, a senhora lembra o nome dela? Era Francisca Matilde Alves da Silva. Também nascida e criada em Capistrano de Abreu, né? Portanto, aí, dona Ana Ribeiro, se é simples assim, acabamos de registrar aqui um pouco da história de pessoas que vieram aí de Capistrano de Abreu, aqui para Fortaleza, mais precisamente para o bairro Álvaro N, e brilharam. Essa senhora está aqui até agora, porque ela não consegue ficar sem trabalhar, entendeu? Ela já tem 79 anos, mas trabalha de manhã, de tarde, de noite nesse comércio. E como o pai dela disse para ela, como foi que seu pai disse, Ana Ivanilde, quando a senhora era mocinha, a minha filha nasceu pro comércio, foi? Foi. Então a dona Ivanilde é uma pessoa que vive muito bem financeiramente, construiu um império, um verdadeiro império aqui, não só para ela, mas estendeu aos filhos e netos também. Mas não consegue parar de trabalhar. No mais, valeu Deus, valeu Jesus. E tá aí mais um vídeo totalmente dedicado a todos os moradores de Capistrano de Abreu e municípios adjacentes, né? E detalhe, em especial aí a nossa grande youtuber, a maior youtuber, a maior comunicadora do YouTube, que é universal. Não podemos nem dizer do YouTube cearense, nem do YouTube brasileiro. O YouTube é universal, eu não conheço uma pessoa que se expresse melhor, que fale mais rápido e com mais correção do que Ana Ribeiro, se é simples assim, que é aí de Capistrano de Abreu, conterrânea aqui dos pais e dos avós da dona
Ivanilde. Tem uma guerreira lá, que é a Ana Ribeiro, se é simples assim. E está aqui a dona Ivanilde, que é filha do seu Manuel Passo, né? Aí de Capistrano de Abreu, que é a guerreira daqui do bairro de Alvruene e uma das, digamos assim, é a imperadora do Alvruene. Pronto, está batizada, a imperadora do Alvruene. No mais, boa noite a todos, um abraço, paz, saúde e felicidade a todos. A senhora quer mandar algum recado para alguém, para o povo de Capistrano de Abreu, dona Ivanilde? Sim, eu não conheço ninguém, né? Mas desejo felicidade, muita lembrança por Capistrano. Não conhece agora, né? É. Mas quando frequentava lá a cidade com seus pais, principalmente com seu pai, né? É. A senhora conheceu muita gente da família e também amigos, né? É, teve uns que foram embora. Que partiram para o plano espiritual, isso que a senhora quer dizer, né? Teve um que foi para o Belém Pará, tia Lídia. Ah, é? Tia Lídia Alves da Silva. Era irmã do seu Manuel Passo. É. Nascida também em Capistrano de Abreu, foi para o Pará. Belém do Pará. Um lugarzinho chamado Altamira. Altamira, uma cidade altamente conhecida. Pegou a família. É, no estado do Pará, viu? Não fica em Belém, é uma cidade afastada. Mas eu veio passear uma vez. É uma cidade muito rica, viu? Muito rica. Altamira. Bom, não podemos nos estender mais, porque a dona Ivanilde já vai fechar o comércio. E a rua já está fechando, observe. Essa é a rua mais bonita, mais larga e mais comprida do Brasil. E a metade dela foi o seu Manuel Passo aqui que construiu, o pai da dona Ivanilde, né, dona Ivanilde? É. E até hoje pertence aos filhos, netos e bisnetos. No mais, valeu Deus, valeu Jesus, valeu dona Ivanilde. Valeu.